E aí galera, beleza? Aqui quem fala é Daniel com mais um vídeo de GTA V. E hoje são easter eggs e coisas engraçadas que contém no jogo. E GTA V, o que não falta é conteúdo pra gente estar podendo fazer isso. E hoje eu vou mostrar pra vocês alguns vídeos de easter eggs que vocês provavelmente já viram aqui no canal. Eu vou me retratar de algumas coisas que eu falei. Outros vocês não viram aqui ainda. Podem ter visto em outros lugares, mas aqui ainda não viram. Coisas que eu dei muita risada e eu vou estar compartilhando com vocês agora. Vamos lá? I really gotta get some underwear. I'm sweating like a goose at Christmas. Do tell. É simplesmente foda você poder encontrar esse cara em GTA e vê-lo dançar, cara. E pra você fazer isso, você vai nesse local do mapa aqui. E lá vai ter uma porteira onde você pode encostar que ela vai abrir. Cara, no final dessa rua que você vai estar correndo, vai ter uma figura, um cara muito foda. Ele vai estar com um radinho do lado, ele vai começar a dançar uma música que, meu, essa música gruda no ouvido. E eu tive até que baixá-la, então... É muito foda, é tudo muito bem detalhado. O cara dança, canta algumas partes da música, já que ele não sabe cantá-la toda, então, mas na dança ele arrebenta, cara. Eu tirei algumas fotos dele. Isso foi muito bacana mesmo. E se você não foi ver, você pode vê-lo porque vale muito a pena. Você vai dar risada demais. Meus, imaginem aí eu tentando dançar esse cara igualzinho. Eu tentei dançar, eu fiquei muito tempo aí com esse cara. Devo ter ficado uns 20 a meia hora só vendo ele dançar, porque acaba a música, começa de novo e é muito bacana mesmo. E esse é o primeiro easter egg desse vídeo aqui que vale muito a pena você ir conferir. Se você não foi ainda, vá lá que você vai dar muitas risadas. So like the alternative to life, man, is death. And the interesting thing is that, well, life is cool, but so is death, man. I mean, life is like a crazy mind fuck. And then death, well, I mean, that's like a crazy mind fuck too, man. It's outrageous praise. Oh, man, it's so rad. O rosto desse easter egg é bem familiar, isso porque a Rockstar fez uma referência de Jesus Cristo no jogo. Ele até apareceu no meu canal em um outro vídeo, mas eu resolvi dar uma atenção maior pra ele agora, colocando até uma das frases que ele fala, das diversas frases que ele fala no game. É uma coisa que vale muito a pena estar conferindo, porque se você já leu ou conhece a Bíblia, sabe que ele vai fazer algumas referências da Bíblia nas coisas que ele fala. E se você apertar direcional pra direita, você começa a bater um papo com ele, ele vai falar por Frank, que o pai dele ama o Frank, ele vai falar assim, oh, seu pai me ama e tal, e ele vai falar que o pai dele ama todo mundo, e é uma coisa bem bacana e interessante ao mesmo tempo. E eu não tinha visto com os mesmos olhos que eu estou vendo agora easter egg, não. Eu tinha visto como uma coisa bem maldosa da Rockstar, mas agora não, depois que eu vi direito eu fiquei uns 10 minutos esperando até que ele repetisse a primeira frase. Ele tem muitas frases aí que a Rockstar elaborou e vale muito a pena estar conferindo esse easter egg de Jesus Cristo. Agora eu vou me retratar de algumas coisas que eu falei desse easter egg, ou seja lá como você queira chamar, já que muitos não consideram ele como um easter egg. E é dois em um, duas mancadas em um. Primeiro, ele não é o Mr. Cheever. E segundo, eu fui extremamente trollado, me zoaram, até hoje eu recebo comentários por causa de uma pronúncia no nome do Mr. Cheever, onde eu falei... Eu não vou ter vergonha de falar, eu falei Master Cheever. Cara, eu fui trollado até os ossos, até hoje eu nem respondo, mas chega comentário de gente rindo por causa dessa minha pronúncia. Então, na verdade, é Mr. Cheever, então mil perdões. E, meu, eu tava gravando lá, eu fui tirar foto deles e os caras se irritaram mesmo. E, rapaz, não deu muito certo não, mandei os dois conversar com Deus e já era. Vocês vão ver aí. Tchau, e vamos pro próximo easter egg. Tchau. Eu posso estar até bem atrasado, mas tá uma coisa que eu não sabia em GTA, e por parte da Rockstar, foi uma coisa bem brilhante que ela colocou no jogo. Quando você não está equipado com uma arma e tentar atirar, ele simplesmente vai mostrar o dedo do meio. Isso é uma coisa extremamente foda, galera, porque você provoca as pessoas na rua e elas reagem a essa provocação indo atrás de você, ou dá um dedo de volta, ou correm atrás pra te pegar, e eu nem aí, eu fico só com o carrinho lá esperando e dando dedo. Cara, eu dei muito
muita risada com essa atitude dos personagens no jogo, que é uma coisa muito foda. E nem a polícia escapou, até a polícia, eu fiquei brincando com a polícia apareceu, deu o dedo, eles vêm atrás de você, metem tiro, simplesmente porque você deu o dedo no meio. Isso é uma coisa muito foda e engraçada, mas isso me fez tirar vários minutos de sorrisos e foi foda, simplesmente foda. Sabemos que a Rockstar colocou diversas referências de diversas coisas no GTA V, mas nenhuma delas é tão escandalosa como a referência do jogo Dead Island em GTA V. Se vocês olharem aquele símbolo ali onde tem um coqueiro, a diferença do coqueiro do Dead Island e desse aqui é que ali tem uma folha da maconha. Mas olha bem ali que ali do lado esquerdo era para ter um Dead, depois Island, e é uma referência específica explícita que a Rockstar colocou The Dead Island em GTA V. Muito foda, legal, bacana. E esse é o último easter egg de hoje. Dead Island em GTA V. Estamos chegando ao fim do vídeo. Se vocês tiverem gostado do vídeo até aqui, galera, eu peço que, por favor, deem um like no vídeo aqui rapidinho. Adicione favoritos e comente. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e não perca nenhum vídeo de GTA e tantos outros que eu posto também. E não esqueça que na descrição desse vídeo aqui tem a fanpage do GTA da Depressão, tem a minha fanpage, tem um grupo de GTA onde as pessoas trocam ideia, que já tem quase 19 mil pessoas. E tem também o meu Facebook, se quiser me adicionar lá pra gente trocar uma ideia, tem Twitter, tem tudo. E eu espero realmente que vocês tenham gostado e que possam me ajudar a divulgar. Eu agradeceria de coração. Até o próximo vídeo. Falou e fui.